desde 2018, estou denunciando e alertando os órgãos brasileiros, como o Ministério da Justiça, o INCRA, sobre os conflitos agrários, as invasões, os ataques de grileiros, madeireiros ilegais e bandidos que usam uma militância de movimento social para destruir propriedade privada, para atacar as pessoas, açoitar trabalhadores, destruir fazendas e trazer pânico e terror a pessoas que trabalham honestamente aqui no Acre, em Rondônia e também ali pertinho da tríplice fronteira em Lábrea, no Amazonas. Anteontem, mais uma vez, um grupo de milicianos fortemente armados atacaram, invadiram, destruíram a fazenda Santa Carmen, de propriedade de uma família de gente trabalhadora, de gente honesta, a família Leite, aqui no nosso estado do Acre. Estou denunciando ao Ministério da Justiça, ao INCRA e ao Ministério da Agricultura esta atuação criminosa desses milicianos. Nós não podemos nos calar diante disso. Conclamo a nossa bancada federal para irmos juntos ao Ministério da Justiça novamente lembrar desses ataques, desses grupos terroristas que atuam nessa região aqui da tríplice fronteira Acre, Rondônia e Amazonas. Estaremos indo ao Ministério da Justiça, levando fotos, levando boletim de ocorrência e solicitando para que seja instalada uma base de apoio, seja da Força Nacional, das Forças de Segurança Pública dos três estados, ali na ponta do Abunã, logo após a inauguração da ponte sobre o Rio Madeira, para que possamos ter a força efetiva da segurança no combate a esses criminosos. Vamos juntos trabalhando pelo Acre e pelo Brasil. Um abraço a todos.